Que o dia de hoje seja um dia de mudanças, um dia em que a gente possa acreditar em um mundo melhor, um mundo de paz, um mundo de harmonia, um mundo de compreensão, mas principalmente um dia em que a gente não precise se perguntar se o Federer é ou não brasileiro. Então, é Nadal!